Pessoal, o que, que foi esse episódio do Justiça Jovem dessa semana? Gente, eu ainda estou impactado com as coisas que aconteceram ali. Eles simplesmente juntaram o universo do desenho do Lanterna Verde com o desenho do Justiça Jovem. As pessoas deveriam estar surtando com essa notícia porque isso é muito grande. Pelo Batman, que coisa maravilhosa, eles vão poder continuar o desenho do Lanterna Verde através do Justiça Jovem. Eu não estou acreditando nisso. Mas eles estão fazendo isso. Palmas, palmas. Eu amo Justiça Jovem. Eu amo o universo de Justiça Jovem. E depois de hoje, eu amo mais ainda. Porque esse episódio 19, de novo, foi uma carta de amor pro universo DC. De novo, mais uma. Toda semana a gente tá sendo presenteado com um monte de episódio bom de Justiça Jovem. Tá demais. E bem, no vídeo de hoje a gente vai destrinchar o episódio 19, porque teve um monte de coisa que aconteceu e eu preciso explicar essa ligação que eles fizeram com o desenho do Lanterna Verde, que eu estou amando até agora, estou em amor. Então, roda a abertura e vamos lá. E pessoal, só antes de começar o vídeo, já vai deixando o bate-like e o bate-mantário, que isso ajuda demais aqui o canal. Muito, muito obrigado pra todo mundo que faz isso. E beleza, vamos começar falando da coisa mais importante que aconteceu nesse episódio, porque apareceu um novo personagem. E esse personagem é ninguém menos que o Razor, que é muito conhecido por ser um Lanterna Vermelho que foi introduzido no clássico desenho do Lanterna Verde, a série animada. E o Razor, naquele desenho, era um dos protagonistas junto com o Hal Jordan. Junto com Kylo Ogre e a Aya, eles formavam a equipe principal que a gente ia vendo ao longo dos episódios. E esse é um personagem que até então só existia nesse desenho. Ele foi criado pro desenho. Então, quando eu vi ele ali logo no início do episódio, eu fiquei chocado, porque ele não apareceu como Lanterna Vermelho. Logo de cara, ele apareceu como Lanterna Azul. Eu pensei que era um Razor adaptado para esse universo, que eles iriam pegar o personagem Razor, jogar pro universo do Young Justice e trabalhar ele nesse episódio. Só que assim, ó, pra minha surpresa, o Razor nesse episódio, ele tava fazendo referências diretas ao final do desenho do Lanterna Verde. E praticamente confirmando que ele é o mesmo personagem. Porque assim, ó, só pra relembrar um pouco, no final do desenho do Lanterna Verde, a tropa dos Lanternas Verdes acaba enfrentando uma super ameaça da Aya, que acaba se rebelando, né, como a grande vilã final do desenho, e ela acaba se apoderando do corpo do Anti-Monitor pra tentar destruir todo o universo da DC. Tá toda uma treta ali, o Hal Jordan chega até aí na origem do universo, na mão da criação, e no final, graças ao Razor também, eles conseguem deter a Aya, que acaba desaparecendo. O Razor, no final daquela temporada que o desenho acabou sendo cancelado, ele fala que iria atrás da Aya para tentar encontrar ela de alguma forma, porque ele sente que ela está em algum lugar, e o último frame do desenho é um anel do Lanterna Azul indo atrás do Razor. E para quem não sabe, o Lanterna Azul é o anel da esperança, que se alimenta da esperança de uma pessoa. Então, logo no início do desenho do Justiça Jovem, o Razor aparece como Lanterna Azul, e não como Vermelho, como todo mundo está acostumado a ver ele. E isso já era um grande indicador que isso estaria ligado com o desenho do Lanterna Verde. E uma outra evidência de que é uma continuação direta é que quando o Kylo Ogre vê o Razor, ele imediatamente vê que o Razor é um grande amigo dele. Como que ele poderia ser amigo de um Lanterna Vermelho sem que não fosse, pelo menos, uma história parecida, que eles tiveram o mesmo background de história? É aí que entra o negócio. Talvez não seja o mesmo Razor, mas é um Razor que passou por problemas parecidos ou iguais do que o Razor do desenho do Lanterna Verde. Porque o que que acontece? Quando terminou esse episódio, todo mundo ficou fazendo a mesma pergunta. Esse Razor é o mesmo Razor do desenho do Lanterna Verde? E eles foram perguntar justamente pro criador do desenho, que é o Greg Weisman, responsável pela produção do Justiça Jovem e também pelo roteiro de cada episódio. E ele disse que o universo do Lanterna Verde com o do Justiça Jovem são universos adjacentes. Agora, o que que ele quer dizer com isso? Eu não tenho certeza absoluta, mas a sensação que eu tenho é que os eventos que aconteceram no desenho do Lanterna Verde aconteceram no desenho do Young Justice. E isso daí eu acho muito grande, porque a única forma da gente ter uma continuação do desenho do Lanterna Verde que terminou com um cliffhanger é continuando no Justiça Jovem.
E ele fez exatamente essa jogada de colocar o Razer continuando literalmente aonde a história dele parou. E isso é incrível, incrível. Como fã apaixonado da DC, eu amei essa jogada. E bem, o Razer, que agora tá usando o anel do Lanterna Azul, ele confirma que ele não tem mais esperança e que ele pretende voltar pra Nova Gênesis pra trocar o anel azul pelo vermelho com o Metro, que foi quem ele fez um acordo pra guardar o anel vermelho enquanto que ele tava usando o anel azul. Ah, Gabriel, mas o que, que será que ele tava procurando espaço com o anel azul dos Lanternas? Olha, é aí que entra o negócio, porque o episódio inteiro eles ficam sem falar e você fica pensando, será que é a Aya? Será que de fato é a Aya do desenho? E no final do episódio, ele confirma que ele está indo atrás da Aya. E pra mim, quando teve esse diálogo, já confirmou que de fato eles compartilham a mesma história. Tecnicamente pode não ser o mesmo, mas se eles têm a mesma história, pra mim já é o suficiente, tá ligado? E bem, continuando, o Razer, quando chega ali pra conversar com o Metro, ele descobre que o Metro estava manipulando ele. Porque pra quem não sabe, o Metro, né, é uma espécie de grande cientista do universo DC. Ele adora observar tudo, catalogar tudo e ter o grande conhecimento de todo o universo DC. E aqui nesse episódio, ele acaba manipulando o Razer pra justamente estudar os dois anéis. O anel do Lanterna Vermelho e o anel do Lanterna Azul. Então não é como se o Metro fosse um vilão, não é nada disso, mas ele manipulou o Razer para justamente poder pesquisar mais sobre esses itens que ele não tinha conhecimento. Isso é uma atitude bem de vilão, mas tecnicamente ele não é vilão. E bem, quando o Razer fica sabendo disso, obviamente ele entra numa treta com o Metro e os dois começam a lutar no meio de Nova Gênesis. E bem, esse é o ponto número 1 do episódio, porque a gente ainda tem outras duas coisas acontecendo. Aquela reunião do Conselho de Nova Gênesis com a Liga da Justiça e os Lanternas Verdes realmente acontece nesse episódio, e a gente vê a Rocket tentando intermediar as conversas para justamente convencer Nova Gênesis a apoiar a Liga da Justiça. E isso porque a Liga da Justiça tá tentando entrar em conflito com Apocalipse, porque eles sabem que Apocalipse tá sequestrando as pessoas lá da Terra, e o que a Rocket tá tentando fazer é meio que convencer Nova Gênesis a apoiar as ações da Liga da Justiça. E isso daqui é um negócio que eu realmente não tava esperando, porque no episódio anterior, quando eles falaram que ela iria intermediar um acordo de paz, eu interpretei que era um acordo de paz de Nova Gênesis, ali dos insetos com os próprios novos deuses. Mas, pelo jeito, não é nada disso. É uma coisa que envolve politicamente a Liga da Justiça com o Apocalipse. E a questão toda aqui é que Nova Gênesis não quer quebrar o acordo de paz que eles têm com o Apocalipse. Inclusive, um dos novos deuses ali fala, né, que se alguém for quebrar esse tratado de paz, não pode ser Nova Gênesis, tem que ser Apocalipse. E bem, isso daí foi bem político, assim, eu gostei bastante desses diálogos, porque as três vertentes dessa reunião, cada um defende o seu lado. A Liga da Justiça tenta convencer Nova Gênesis, mas a Nova Gênesis tenta pular fora desse acordo porque não é interessante pra eles. E o pessoal de Nova Gênesis puxa a bola pros Lanternas Verdes, que por sua vez falam que estão ocupados demais em defender todo o universo e que os problemas da Terra são insignificantes pra eles nesse momento. Ou seja, é um tocando a bola pro outro e vamos se virar, ninguém resolve problema nenhum no universo da DC. E olha, eu achei todo esse diálogo aí, toda essa política de cada um colocando a culpa no outro muito real. Eu gostei muito desse diálogo. A gente também tem um pouco mais do desenvolvimento da Rocket aqui, porque a gente vê o quanto que ela se sente insegura com essa tarefa. É porque ela teve que abandonar o filho dela na Terra, teve que vir lá para um outro planeta. O marido dela tá querendo falar sobre o filho dela no meio da reunião e ela não quer ouvir sobre o filho dela no meio da reunião intergaláctica. Então a Rocket tá com sérios problemas de entender quais são as prioridades dela. Prioridades que acabam se confundindo com o próprio Orion. Porque de novo ela manifestou ser contra o Orion por ser filho do Darkseid. E foi curioso que o amigo do Orion defendeu o Orion. Mas isso foi a questão envolvendo Nova Gênesis. Mas assim, ó, também teve uma outra coisa importante que aconteceu no episódio, porque a gente finalmente ficou sabendo de todo o passado da Legião de Super-Heróis
e do Lord Zod. E, pô, finalmente, porque eu acho que eles estão enrolando esse negócio do passado deles desde o início da temporada. E era um cliffhanger desde o final da temporada passada. E agora a gente tá descobrindo a verdade. Porque, assim, ó, a gente tem a continuação daquela história de que a Legião dos Super-Heróis foi atrás do Bart Allen. E eles pedem a ajuda do Bart Allen pra construir uma esteira cósmica pra eles viajarem no tempo. Só que o Bart Allen também se prova ser muito inteligente. E ele diz que só vai ajudar eles de fato se eles contarem a história deles. Porque como o Bart Allen não é dessa linha temporal, não faz diferença ele ficar sabendo, as coisas não vão se modificar tanto assim. Então a Legião dos Super-Heróis decide finalmente contar pra alguém toda a história deles. E uma coisa que eu achei muito legal é que ao mesmo tempo que eles estão contando, a gente vê o Lord Zod contando a mesma história, só que na perspectiva dele. E a gente vê como que a mesma história pode ser contada em perspectivas diferentes. E isso daí eu achei uma dinâmica muito boa, porque uma hora era ele contando e outra hora era a Legião contando. E a história que eles contam começa com a destruição de Krypton. Porque quando Krypton foi destruída, todos os prisioneiros da Zona Fantasma acabaram ficando presos por lá. E esses prisioneiros, e aí inclui o Zod clássico, eles ficaram presos por mais de 1000 anos. E só foi realmente ser um problema no século 31, que é o século ali da Legião dos Super-Heróis, quando a Federação dos Planetas decide fazer alguma coisa com isso. Porque eles têm um projetor da Zona Fantasma e eles descobrem que os caras estão presos há 1000 anos lá. E que qualquer punição além disso já é tortura. Que os caras estão há 1000 anos presos num lugar onde o tempo não passa. Então, a Federação dos Planetas decidiu libertar eles. Só que o problema é que um deles era o Zod, né? E é aí que o episódio também revela uma bomba. Porque eles revelam que a esposa do Zod, ela estava grávida todo esse tempo que ela ficou na Zona Fantasma. E ela nunca soube. Então ela passou 1000 anos grávida. E quando ela saiu da Zona Fantasma, ela descobriu que estava grávida. E ela teve o filho dela, que é esse que a gente está vendo agora, o Lord Zod. E bem, todo esse passado do Lord Zod, ele é um pouco inspirado numa HQ do Superman, que se chama Superman, o Último Filho. Na qual a gente tem o Lord Zod, que também é filho do Zod, e que ele nasceu também em umas circunstâncias envolvendo a Zona Fantasma. Então, me parece que a inspiração desse personagem é claramente o Superman Último Filho. Pelo menos para esse negócio envolvendo a Zona Fantasma. Porque a história original não envolvia Legião de Super-Heróis nem nada disso. E bem, continuando, o Zod e outros kryptonianos, eles são exportados para um outro planeta chamado Daxan. E esse planeta, ele é banhado pela luz do Sol Vermelho. Onde os Zod e os seguidores deles jamais vão ter os seus poderes. E eu achei isso tudo muito legal, porque esse planeta dos Daxamitas, eles são tipo alienígenas que possuem quase o mesmo DNA de kryptonianos. Então o Zod poderia, teoricamente, viver em paz nesse planeta. Só que, obviamente, o Zod não é o suficiente ele viver em paz. Ele quer poder também. Até porque ele tá num planeta com sol vermelho, e ele não gosta disso. Ele quer ficar num planeta que tem sol amarelo, pra ele ter seus poderzinhos. E assim, ó, convenhamos, né? Se você fosse kryptoniano, você também iria querer morar num planeta com sol amarelo, né? Convenhamos. Bem, o Zod consegue sair desse planeta e ele meio que inicia uma rebelião intergaláctica pra ele derrubar a Federação dos Planetas. Só que é nesse momento que a Federação responde criando a Legião dos Super-Heróis. E é a Legião dos Super-Heróis que detém o Zod. E eles fazem isso colocando de novo o Zod na Zona Fantasma. O problema é que o filho do Zod era adolescente nessa época. E ele acabou não sendo preso. Só que ele queria vingança pelo seu pai. E assim ele foi atrás do projetor da Zona Fantasma para tentar libertar o seu pai. Mas a Legião de Super-Heróis acabou destruindo o projetor da Zona Fantasma. O que acabou sentenciando seu pai a viver eternamente na Zona Fantasma. E o que fez o Lord Zed a jurar vingança com todos os kryptonianos que têm o nome de El. Ah, Gabriel, eu me perdi. Por que ele quer vingança do El? Porque foi a família El que acabou julgando o Zod a ficar preso na Zona Fantasma. Porque foi o Superboy, que é da família El, que inspirou a criação da Legião dos Super-Heróis. E agora tudo que o Lord Zod quer fazer é se vingar da família El. E é justamente por isso que ele volta no tempo pra matar o Superboy numa outra linha do tempo. E é aqui que o negócio fica um pouco confuso. Porque
Porque nessa linha do tempo, ele consegue matar o Superboy quando ele tá na ONU. O problema é que quando ele faz isso, toda a linha do tempo do futuro acaba sendo afetada. Mas acontece que os heróis da Legião de Super-Heróis não são afetados, porque quando a esfera do tempo acabou viajando, eles foram afetados por uma partícula iônica ali, o que impede que eles sintam esses efeitos. Ou seja, sabendo que a linha do tempo foi alterada, eles voltaram no tempo para impedir que o Zod matasse o Superboy no passado. E dessa vez eles conseguiram fazer isso. Só que de qualquer jeito, isso acabou afetando a linha do tempo no futuro. Só que agora eles não sabem como que isso afeta. E por isso eles precisaram seguir o Superboy o tempo todo para ter certeza que o Zod não iria matar o Superboy em algum momento no futuro. Ufa! É um pouco confuso. E bem, o grande problema disso é que a Legião acaba falhando naquele negócio de Marte. Eles não conseguem impedir a morte do Superboy. E toda a morte do Superboy foi culpa do Zod, que armou tudo isso para conseguir matar o Superboy no momento certo. E agora o Lord Zod está à beira de invadir Nova Gênesis com o Malefic para continuar minando os planos de Nova Gênesis a pedido do próprio Darkseid, que está manipulando as coisas por trás do pano, meio que quebrando o tratado de paz com Nova Gênesis. Só que como ele faz isso por intermédio de terceiros, tecnicamente ele não está quebrando. E ele acaba se aproveitando disso. E Nova Gênesis não sabe disso. E bem, é nesse momento que a história do Razor acaba se encontrando com a história da Rocket. O Razor recupera o anel do Lanterna Azul e ele começa a usar os dois poderes ao mesmo tempo, virando um Lanterna Vermelho e um Lanterna Azul ao mesmo tempo. O que foi irado demais, demais. Usando os poderes de cura do anel azul, ele salva a forrageadora que tinha sido machucada ali durante a batalha que estava enfrentando o Metro. E ele acaba pedindo desculpa por todo o episódio, porque ele percebe que ele foi manipulado, ele se deixou levar por suas emoções numa batalha sem justificativa com o Metro. É aí que entra um pequeno detalhe na história que eu achei muito legal, porque tem um momento que o Razor, ele abraça o Kyle Log muito forte. E isso com certeza é um grande paralelo à história do final do desenho do Lanterna Verde, porque lá o Kyle Og abraça muito forte o Razor. Então mostra que eles têm um grande nível de amizade, exatamente como a gente vê aqui. E no final do episódio, o Razor acaba saindo de Nova Gênesis e ele diz que vai continuar procurando a Aya. No finalzinho do episódio, a gente vê que o Bart Allen construiu uma esteira cósmica pra Bionave. Ou seja, a Bionave nesse momento pode viajar no tempo, o que realmente vai ser um negócio muito interessante pra ver o que a Legião de Super-Heróis agora vai fazer com isso. Se eles vão usar pra deter a morte do Superboy, ou talvez fazer uma outra coisa, ou só voltar pro tempo deles. Isso vai ser interessante ver o que eles vão fazer. E tem essa invasão secreta que o Zod vai fazer em Nova Gênesis. Cara, nesse momento essa saga pode ir pra qualquer lado. Esse episódio, ele tem uma cara de filler muito forte, porque o principal do episódio foi o Razor. E a gente acabou seguindo muito o Razor, e o Razor talvez não volte mais na temporada. Mas de qualquer jeito, foi um episódio extremamente importante. E eu jamais diria que isso é filler, porque isso estabeleceu que o desenho do Lanterna Verde é praticamente cânone dentro do universo do Young Justice. E até agora eu tô batendo palma, porque isso foi muito foda. E a gente aqui, toda semana eu falo, Justiça Jovem é o melhor desenho da DC nos últimos 10 anos. E nesse momento, pra mim, é o melhor universo super-herói em andamento. Ele é pra todo mundo, ele é divertido, ele é sério quando precisa ser sério, as cenas de ação são legais, a animação é muito boa, a história é muito boa, ele é completamente inovador, ele faz esses fanservices, ele liga coisa com desenho que não precisava continuar, mas que todo mundo queria que continuasse. Pra mim, é o universo perfeito. E de novo, sem mostrar Batman e sem mostrar Superman. Eles fazem isso sem os pilares da DC e é sensacional. Cara, na boa, eu acho demais esse universo aí. Então assim, ó, gente, esse episódio foi muito fanservice pra mim, eu adorei. Em termos narrativos, claro, teve muita conveniência ali. A qualidade da animação não foi tão perfeita como no episódio anterior. Então na nota eu vou dar nota 8, porque ainda me surpreendeu, foi muito fanservice, gostei demais desse episódio. E acho que nota 8 tá justo. Mas, né, isso daqui é só minha opinião. Tô muito curioso pra saber a opinião de vocês também. E pessoal, eu acho que é isso aí, Justiça Jovem tá demais. Episódio 19, e agora a gente tá indo pra reta final dos episódios. Faltam 7 deles. É isso aí, gente. Muito obrigado e dá-lhe descer! E esse foi o vídeo do episódio 19 de Justiça Jovem. E aí, gostaram? Não gostaram? Deixem suas opiniões nos comentários. E se curtiram o vídeo, deixe aquele joinha e inscreva-se no canal para ficar sabendo absolutamente tudo sobre Batman. Obrigado, gente. Até a próxima. Tchau, tchau.